Uma ação da Polícia Rodoviária Federal leva orientação aos motoristas profissionais sobre os cuidados com a saúde e também de combate ao mosquito Aedes. A ideia é verificar o estado de saúde desses profissionais que vivem com o pé na estrada. Motoristas profissionais que passaram por esta rodovia do Distrito Federal foram parados pela Polícia Rodoviária Federal. Desta vez, a blitz não era de fiscalização nem para aplicar multas. Os motoristas eram orientados a participar de uma ação de saúde, o Comando de Saúde 2016. Rafael Sabino é motorista de uma transportadora de Brasília. É a primeira vez que ele faz exames de rotina na mobilização promovida pela Polícia Rodoviária Federal. A gente vê como é que está o estado da saúde da gente, a gente vê se está com uma pressão alta, se está com uma diabetes. Há 10 anos, Gislaine, moradora de Minas Gerais, roda o Brasil fazendo entregas de mercadorias. Ela diz se preocupar com a saúde. De 6 em 6 meses eu costumo fazer os exames de rotina, mas a mulher, eu acho que a mulher é mais caprichosa nesta área. Ela preocupa mais que o homem. Os motoristas passaram por exames rápidos, como aferimento de pressão, frequência cardíaca, de audição, visão e nível de açúcar no sangue. Eles foram orientados ainda sobre alimentação, exercícios físicos e, neste ano, sobre o combate ao mosquito Aedes aegypti. A Polícia Rodoviária Federal realiza ações como esta 4 vezes por ano. A meta de hoje é atender 3 mil motoristas em 25 estados e no Distrito Federal. No ano passado, 12 mil motoristas passaram por avaliações de saúde nas 4 etapas do programa. Ações como esta são feitas há 15 anos. O Ministério da Saúde participou da mobilização desta quarta-feira. Segundo a diretora-geral da PRF, a saúde dos motoristas é questão de segurança no trânsito. Caso seja detectado nesses exames rápidos algum problema, a gente já tem os médicos aqui também que indicam, que fazem uma indicação para que eles procurem algum médico para que eles possam tratar da saúde. Que com certeza a saúde dele é fundamental para que ele possa trabalhar, né, a performance dele durante as viagens, durante o percurso, possa ser bem melhor e que ele tenha agilidade, habilidade num momento que, principalmente nas nossas rodovias, às vezes é necessário que o motorista possa estar extremamente com a saúde em dia.